Bora conhecer Pernambuco? E aí, beleza? Rafael Cantarelli do canal Papo de Scooter. Bora lá, mais uma etapa do valente fazedor de chuva. O nosso desafio de conhecer todos os municípios de Pernambuco. É, meu amigo, se você ainda não viu, dá pra você maratonar aí. Tem quase 100 episódios aí pra você assistir. Então vale a pena você assistir desde o início do nosso projeto até hoje, que a gente já visitou aí 139, se eu não me engano, municípios. Estamos indo hoje para o litoral sul de Pernambuco e vamos fazer aí em torno de 7 municípios. Então vem conosco, porque eu acredito que vai ser bem legal de a gente poder compartilhar um pouquinho aqui do litoral sul. O nosso projeto, na realidade, a gente precisa entrar no município, chegar até a prefeitura, tirar uma foto, eu, Vanessa e a moto, e a gente ali confere que passou naquele município. A gente não faz muito a parte turística, exatamente porque o desafio, ele requer que você faça vários municípios no mesmo dia, né? Senão você vai demorar muito. Pra você ter uma ideia, essa é a 6ª etapa, a gente dividiu aí em 6, né, até agora. E hoje a gente vai sair para fazer esses 7 municípios. Então, por conta disso, a gente precisa exatamente entrar no município, fazer a foto. Mas isso é legal porque a gente conhece um pouco do cotidiano ali do município. A gente já foi em diversos municípios que a gente nunca imaginaria nem passar por lá. E hoje a gente vai conhecer alguns outros e, claro, compartilhar isso tudo com você, beleza? Então, se você gosta desse tipo de vídeo de viagem de scooter, coloca aí nos comentários, deixa aí a tua opinião, dá aquele like, porque fortalece demais aí o nosso projeto. E vamos embora, que eu acredito que tem muita estrada pra gente rodar hoje e pra você conhecer Pernambuco comigo, beleza? Então vem-se embora e vamos lá. Estamos saindo aqui da Agamenon Magalhães. Uma coisa que eu gosto sempre de falar, muita gente diz: pô, Rafael, eu não teria tempo para fazer um projeto como esse. Então, cara, você pega o tempo que você conseguir. Exemplo, hoje a gente conseguiu aí, ó, um imprensado de feriado. A gente vai fazer esses 7 municípios, a gente já conquistou mais 7, tá entendendo? E você vai assim, gradativamente. Você não precisa fazer uma quantidade muito grande de uma vez, não. Você pode ficar assim: ah, todo domingo eu vou fazer alguns. Claro que vão ter municípios bem mais longe que você vai precisar tirar alguns dias para conseguir fazer. Mas isso, se você consegue planejar, cara, você bota no meio das suas férias, alguma coisa desse tipo, um feriadão, você faz diversos municípios aí em um único feriadão, beleza? Então bora lá, a gente vai sair aqui da cidade do Recife, a capital de Pernambuco. Ah, Rafael, você não marcou Recife ainda? Não, meu jovem, vamos deixar Recife para concretizar o nosso projeto. A gente iniciou na nossa cidade de Olinda e vamos concretizar aqui na capital. Então acho que também é bem legal de você poder, né, vivenciar um desafio como esse. E hoje a gente está indo de quê? SH. A galera já estava com saudade da SH. Eu fiz as últimas 2 etapas aí com a PCX, mas agora vamos colocar novamente a SH na estrada, beleza? Então já está aqui no meu GPS, marcado para a prefeitura, que é a primeira aqui de hoje, que é de Jaboatão dos Guararapes. E fica na região metropolitana do Recife. Na realidade, eu nem lembro onde é a prefeitura de Jaboatão. Já devo ter passado alguma vez por lá, mas vamos lá, que o nosso amigo GPS hoje ele vai nos guiar. Então você acompanha aqui o trânsito da Agamenon Magalhães. Mesmo para um imprensado de feriado, tem muita gente na rua. Assim que estaria mais vazia. E uma particularidade também é que a gente vai acampar, meu amigo. Depois eu mostro um pouquinho como é que a SH ficou aqui com todos os nossos equipamentos. Claro que a gente tá levando o mínimo possível, né? Vai aproveitar o máximo da estrutura do camping. Então a gente tá levando somente barraca, colchão, o travesseiro inflável. São as coisas básicas. Claro que eu também vou mostrar tudo isso aí no decorrer dessa etapa, tá bom? Então, se você ainda quiser, pode economizar com o hotel, fazendo camping. Então você ainda consegue fazer vários municípios e você ainda consegue acampar. Tem um exemplo aí do brother Alfredo, que viajava sempre acampando aí no diário de mochileiro, e ele sempre descobriu um lugarzinho para conseguir dormir. Consequentemente, a tua viagem reduz muito em relação ao custo, né? Porque grande parte do custo é hospedagem, tá? Mas esse campo que a gente vai ficando é porque também a gente gostaria de ficar lá. Faz tempo que a gente queria ter a oportunidade de ficar, e como a gente não tinha tido tempo para ir lá, a gente aproveitou exatamente o que? Uniu essa viagem, onde a gente vai pegar esses 7 municípios do litoral norte, sul, litoral sul. Vamos depois seguir para Lagoas e dormir na praia de Peroba, que é bem próximo a Maragogi. Então, cara, eu acho que essa etapa vai ser muito legal também compartilhar. E tem mais uma outra coisa que a gente vai fazer nessa etapa, que é meu brother TC, meu amigo Haliel. Ele está vindo de Vitória do Espírito Santo com a sua Mach 5 400 e a Tia Crazy, a TC. E o casal tá vindo aí, a gente vai recepcioná-lo exatamente para entrar em Pernambuco junto conosco. E ele veio para participar do Giro das Escutas, que vai ser outro projeto que você vai conferir tudo aqui no canal, tá bom? Então vamos embora, que eu, como eu falei, hoje é uma etapa muito legal, muito especial. As praias do litoral sul de Pernambuco são extremamente famosas, mas a gente não vai, né? Exemplo, Porto de Galinhas é uma praia muito famosa, mas fica no município de Ipojuca. A gente vai só pegar a prefeitura de Ipojuca. Porém, em outros episódios a gente vai poder conseguir trazer aí um pouquinho do turismo de Pernambuco. Então, chegando aqui na Avenida Mascarenhas de Moraes. Essa avenida aqui, ela dá acesso ao aeroporto aqui da cidade do Recife. E o GPS me mandou pra cá, ficou bem legal o caminho, porque a gente praticamente não pegou trânsito. Ela tá bem vazia hoje, então dá pra gente conseguir rodar de boa. A prefeitura de Jaboatão, ela vai ficar aí a 8,9 km. O GPS tá dizendo que em 16 minutinhos chegaremos por lá. A gente também quis sair logo para poder pegar essa prefeitura, porque eu acredito que em Jaboatão não vai ser muito fácil de conseguir tirar foto, porque é um município muito movimentado, né? Mas como ainda está cedo, acredito que a gente vai conseguir bem rapidinho tirar essa foto, posicionar a moto. Mas seria mais interessante sair até mais cedo. Mas vamos embora, vai dar tudo certo hoje. A gente vai conseguir pegar todos os municípios aí que está na nossa planilha. O pessoal tá me pedindo muito para fazer um vídeo sobre planejamento e tal. Galera, o que eu quero falar? Na próxima etapa, eu acredito que seria a última, tá? Vamos tentar finalizar na 7ª etapa. Vamos ver, não tenho certeza, mas vou tentar. E aí, depois disso, eu vou fazer todos os vídeos detalhados sobre planejamento, dicas do que levar, dicas do que você não precisa levar, tudo isso. Por quê? O que é que eu vi? Que cada etapa que a gente faz, a gente vai aprendendo algo sobre esse desafio. E se eu tivesse feito esse vídeo na primeira etapa, várias coisas que eu vivi durante o desafio eu não teria compartilhado. Então eu quero finalizar o desafio, e aí a partir daí eu gravar uma série de vídeos fazendo todas essas explicações, dando essas dicas para que mais gente possa fazer. Se de repente você já está fazendo o seu desafio, pode ser que as dicas colaborem aí para você pegar os próximos municípios. E assim, consequentemente, a gente vai contribuindo com essa comunidade de apaixonados por scooter, beleza? Então vamos lá. Vamos aqui pela Avenida Mascarenhas de Moraes. Não sei onde é que ele vai mandar a gente sair para entrar em Jaboatão. Vou seguindo aqui hoje o Google Maps. O pessoal me pergunta também qual GPS que eu utilizo. Eu tenho aqui um outro celular, meu celular antigo, e aí eu baixo o offline do Maps e venho pelo Maps. Uma opção interessante também seria o Waze. Porém, o Waze, ele precisa ter conexão com a internet o tempo todo. Então, a não ser que você coloque o trajeto, se você precisar mudar, não tem como. Não tem como baixar offline, porque ele precisa da internet. Quando a gente está feito aqui na região metropolitana, beleza. Mas na hora que a gente vai para o interior, começa a complicar. Então eu preferi baixar o offline. Não coloque no modo moto, tá? Coloque no modo carro mesmo, porque no modo moto às vezes ele dá algumas incompatibilidades. Então deixa no modo moto, carro, e segue o jogo. Beleza? Vamos embora. Bora curtir um pouquinho da estrada já já, né? Porque até agora só região metropolitana. Quando a gente chegar ali, a gente vai pegar a 101 e aí vai descer até a PE-60. No município de Jaboatão dos Guararapes. E agora vamos aí pegar o caminho para a prefeitura. Aqui fica também o Monte dos Guararapes, é um local muito legal. Fica aqui, ó, Parque Histórico Nacional dos Guararapes. É muito bonito. Faz tempo que eu não venho aí. Olha, agora a gente vai seguir aqui o GPS. Ele pediu para que a gente fosse ali pelo viaduto. Nós vamos subir o viaduto, fazer, eu acredito, deixa eu ver. Não, vamos por baixo. Nós vamos aqui por baixo do viaduto. E aí a gente deve fazer ali um contorno e entrar para acessar aqui Jaboatão Centro. Então, ó, vamos aqui por fora do viaduto. Se a gente for seguir já pro litoral, a gente já iria pelo viaduto aí. Vamos fazer isso daqui. Estamos aí a 1,4 quilômetros. Ele está mandando entrar depois do balão aqui. Então aqui vai ter essa rotunda. Na verdade não é rotunda, né? Isso aqui é um retorno, acredito. Então vamos fazer o retorno aqui, ó. E aí vamos seguir pela Avenida Barreto de Menezes. Olha aí, sentido prefeitura. Já tem até uma placa ali, Prefeitura de Jaboatão, 950 metros. Aqui o trânsito de Jaboatão é bem complicado. Por isso que eu acreditei que a gente não ia conseguir fazer essa foto já essa hora. Mas vamos tentar, né? Se não conseguir, beleza, Jaboatão é aqui relativamente perto, a gente faz depois. Mas eu já queria ir eliminando o máximo de municípios possíveis, tá? E aí você vem comigo aqui por dentro de Jaboatão. Vamos fazer ali um desvio e entrar para acessar a primeira prefeitura. Eu boto todas as prefeituras do dia aqui já no GPS. Na realidade eu boto as primeiras 8, né? Porque ele cabe em 8. Como a gente hoje... vamos ter só 7, então eu coloquei já todas aqui. É legal porque você não fica perdendo tempo de uma parada para outra. Já coloco tudo em casa, já deixo tudo certinho, salvo, e aí fica tudo organizado. Então a prefeitura fica ali, ó. Então a gente vai na terceira rua, a gente vai entrar. Então faltam 500 metros aí para a prefeitura. Rapaz, quente tá hoje, viu? O sol tá aqui a pino, meu amigo. Chega a tá torrando. É bom que a gente consiga fazer o mais rápido possível para aproveitar uma prainha lá em Maragogi ainda, né? Bora lá. Vamos por aqui, ó. Estamos vendo que a gente vai em frente. Aí a Avenida Barreto de Menezes. E agora ele já está mandando que a gente pegue na próxima rua aqui para a prefeitura. Então, ó, entrada exclusiva da prefeitura. Vamos ver se a gente consegue entrar aqui, ó. Aqui, pronto. Já tá de boa, a gente vai conseguir fazer uma foto aqui, ó. Oxe, foi mais fácil do que eu pensava, rapaz. Eu pensei que ia ser muito pior. Será que a gente consegue colocar para pegar o nome? Mas não precisa, né? Aqui o prédio tá legal. Pronto. Pode colocar ali, né? Mas eu não sei se... Pode, acho que pode. A gente coloca aqui, ó. Bem rapidinho. Olha, se tem ninguém que a gente vai aqui, ó. Vamos colocar aqui bem rapidinho para fazer essa foto. E ainda pega o nome ali, ó. Pronto. Vamos lá. Olha aí. Primeiro município do dia. Chegamos aqui, ó, na prefeitura de Jaboatão dos Guararapes. Jaboatão dos Guararapes, ele fica aqui na região metropolitana do Recife. Cara, eu particularmente tava com medo de pegar essa prefeitura. Por quê? Eu acreditei que seria num lugar bem mais movimentado, que a gente não ia conseguir parar a moto muito fácil, mas não, eu me surpreendi. Eu não conhecia aqui a prefeitura de Jaboatão, nunca tinha passado por aqui, e fica num lugar muito tranquilo, você consegue parar sua moto fácil, a gente conseguiu fazer a foto do de boa, do jeito que a gente queria. E agora já vamos nos preparar para seguir para o próximo município. Então dá uma olhada, ó. Como eu falei, fica aqui, ó, muito tranquilo. Você consegue parar sua moto, fazer a foto e a gente já vai seguir exatamente por aqui. Então foi rapidinho a nossa parada aqui em Jaboatão. Agora a gente vai voltar para o início ali da BR-101. Vamos seguir pela BR-101 em direção às praias do litoral sul. E aí a gente vai seguir para Ipojuca. Quando a gente chega em Ipojuca, você tem duas formas de chegar nas praias do litoral sul. Ou você vai pegar pela pedagiada, que a gente não vai fazer isso hoje, ou vai pegar pela PE-60. E você vai nos acompanhar nesse trajeto, tá bom? Provavelmente vamos fazer a primeira parada para tomar o café da manhã e aí a gente segue. Tirar a moto para cá, aí baixar aqui, ó, passando, pronto, para aqui, já a Vanessa já sobe e a gente já segue aí para a próxima prefeitura. Então vamos ver aqui por onde é que a gente vai. Pode subir. Eu acredito que a gente vai rodar ali por trás do atacadão e voltar. Pronto? Pode ir? Pronto. Então, vamos lá. Olha aí, primeira prefeitura já computada. Vamos seguir aqui, olha, continuar. E aí ele vai mandar que a gente vá à frente, tem um retorno e a gente segue. Então vamos lá. Saindo aqui da Avenida Barreto de Menezes. Essa foi bem rápida. Eu pensei que a gente ia perder muito tempo em Jaboatão, ou também que a gente não conseguisse tirar foto de forma muito tranquila. Vamos seguir. A gente está fazendo na realidade esse retorno para poder acessar novamente a BR-101, onde a gente já iria acessar ali, né? Onde a gente estava ali, depois da Mascarenhas de Moraes. Fazer essa subida aqui. Pronto, basicamente a gente vai aqui direto para acessar novamente, é isso mesmo. Beleza. Nossa próxima prefeitura está aí a 37 quilômetros, prefeitura de Ipojuca. O GPS está computando aí que a gente chega em 43 minutos. Acredito que a gente vai fazer a parada antes até da prefeitura de Ipojuca. Que a gente já toma logo o café da manhã e vai de boa. Como não são muitas prefeituras hoje e também o acesso delas é relativamente fácil, então a gente deve chegar para almoçar em Maragogi, é isso que eu queria. Que a gente conseguisse almoçar já lá no camping, a gente já armasse tudo e saísse para almoçar já com tudo resolvido. Deixando lá o colchão já inflado, a barraca montada, tudo forradinho, tudo bonitinho. Aí a gente pode dar um pulo na praia, consequentemente a gente almoça e já curte um pouquinho do litoral de Alagoas, né? E assim, meu amigo, você sai para fazer o desafio e aproveita um pouquinho do outro estado vizinho. Agora tá vendo que eu disse que Jaboatão começa a complicar o trânsito? Só que a gente vai pegar um trechinho pequeno aqui já e já volta para a BR. Pronto, quando eu imaginei a prefeitura de Jaboatão era por aqui assim, ó, num lugar como esse, cheio de carro passando, aí ia ser complicado. Ó, o semáforo Ok. Pronto, aqui está o pontilhão do metrô. O metrô ele passa exatamente aqui, ó. Ele vem e vai para a estação central. Pronto, agora é muito fácil. Agora a gente vai contornar exatamente por baixo do viaduto que a gente não subiu. E aí a gente já pega novamente a via local. E lá na frente a gente já acessa aqui a BR-101. E aí, tranquilo, vamos embora. E lá na frente, PE-60. Ok. Trajeto mais do que conhecido aqui por mim. Eita, também eu não tava nem vendo o semáforo. O semáforo tá aqui em cima, no alto. Abriu. Partiu Ipojuca. Vamos lá. Passa logo esse ônibus aqui. Aí a gente fica livre. Olha aí o adesivozinho. Hoje vai ser massa. E vai sim, meu amigo, sempre é. Pronto, ó, saímos aqui da local. Agora a gente vai pegar esse pequeno congestionamentozinho aqui de acesso à BR-101. Aqui é sempre meio tumultuado. Ali na frente tem uma bifurcação que vai dar acesso tanto à BR-101 para o litoral, quanto para quem vai entrar na cidade do Recife. E aí você pode entrar aqui por trás também. Aí normalmente depois que passa esse trechinho aqui, aí o trânsito dá uma melhorada. Agora sim, depois de passar aqui a fábrica da Vitarela, aí agora eu posso dizer que a gente pegou a BR-101 e vamos seguir.